Gente, eu tô aqui no início do vídeo só pra lembrar pra vocês que sábado agora, dia 13/4, vai rolar um encontro de inscritos lá no Shopping Curitiba, na Livraria Escultura, às 16 horas. Vai rolar o lançamento do meu jogo, velho, sem desafios com o seu irmão. Vou estar lá vendendo meu jogo na livraria, tirando foto com vocês, dando autógrafo, recebendo presente, falando com vocês, abraçando e tudo mais. Então sábado agora, fala com seu pai, fala com a sua mãe, vai lá me conhecer. Eu vou estar vendendo meu jogo lá, o evento é totalmente de graça. Eu quero conhecer vocês, tá? Pessoal de Curitiba, a gente se vê dia 13 agora, demorou? Caso você queira comprar o meu jogo e não mora aqui em Curitiba, o link do site tá aí na descrição. Já está havendo jogos pra todo o Brasil, velho, então você pode comprar. Tá muito divertido, são 100 desafios pra se fazer com seu irmão, com seu primo, com a sua família. É muita coisa legal, velho. Por exemplo, olha isso aqui, visitar um cemitério com o irmão e tirar foto deles fazendo poses. Muita coisa legal, velho, então o link vai estar na descrição, não perde, porque são poucas unidades e já já tá acabando, beleza? Então a gente tem um encontro marcado agora sábado dia 13, às 16 horas, às 4 da tarde, às 6 da noite, beleza? Vejo vocês lá, valeu! Assim que eu cheguei aqui na casa nova, eu decidi comprar uma Airsoft. Vai, entendeu? Faça passo a passo pra você aprender direitinho como é que monta, como é que mira, como é que coloca a bala, beleza? Vai, tem que fazer com muita força, ó, não faz assim, não, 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 tá errado. Vai, Gabriel, mirou, atirou, hein, agora tá tudo certo. E aí, mano, tá fazendo o quê? Assistindo o vídeo aqui, velho. Chegou o dia, Gabriel. Tá afim de aprender a atirar de airsoft, mano? Eu tô. A mãe deixou. Eu pedi autorização pra ela. Calma, não falei pra você pegar ainda? Cuidado, né, velho? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, pra quem não sabe, há um tempo atrás, assim que eu cheguei aqui na casa nova, eu decidi comprar uma Airsoft. Isso porque a gente tava tentando se proteger. Tinha um cara que tentou entrar na nossa casa muito tempo atrás. E a gente decidiu comprar Airsoft só pra assustar, sabe? A gente sabe que, tipo, não faz nada na pessoa, mas se, né, alguém entrar aqui, pelo menos tem uma coisa pra assustar a pessoa. E desde lá, o Gabriel não para de me encher o saco pra eu ajudar ele, na verdade, pra eu ensinar ele a atirar de airsoft. Isso porque ele nunca tirou. Inclusive, ele nunca tirou porque minha mãe nunca deixou. A gente não acha que é coisa de criança brincar. Mas de tanto ele insistir, a minha mãe decidiu deixar o Gabriel finalmente aprender a atirar de airsoft. E é claro que ele vai aprender com o melhor, né? Eu brinquei de airsoft a minha vida inteira. Eu brinquei de paintball também. Então eu acho que eu tenho experiência suficiente pra ensinar o meu irmãozinho a atirar. Pra quem não lembra, eu fui numa loja de airsoft há um tempo atrás. Editor, coloca um pedacinho aqui só pro pessoal ver mais ou menos como é que é uma loja de airsoft. Tem coisa camuflada, colete, coturno, tem um monte de coisa, vou mostrar pra vocês. Se liga, tem várias facas aqui também que a gente pode colocar na nossa roupa. Tem aqui também, eu acho que isso aqui era pra ser uma bolsinha tipo camuflada, tá ligado? Tem aqui algumas roupas camufladas também. E o mais da hora de tudo, é claro, são as armas, velho. Olha isso aqui, velho. De todas essas armas que vocês viram aí, a 12 foi a que eu mais gostei, me interessei e inclusive comprei. E foi um pouco caro, velho. Na verdade, ela veio um pouquinho mais barato porque ela tava com um quebradinho aqui, ó. Tem aqui, ó. Ela foi R$800 essa arma aqui. É bastante dinheiro, né? Só que ela era 1.400 e por causa do risquinho ficou 800. Eu também tenho aqui algumas balas pra gente testar no vídeo de hoje. E eu quero ensinar o Gabriel a fazer tudo. A carregar, a atirar, a mirar. Tudo que uma pessoa precisa saber pra brincar de airsoft, eu vou ensinar o Gabriel hoje. Então, se você gostou dessa ideia, velho, já explode esse vídeo de like. Não se esquece de se inscrever no canal. É vídeo novo todo dia, 2 vídeos por dia. Vamos chegar nesse vídeo aqui a 100 mil likes, porque merece demais. E não se esquece que sábado agora a gente tem um encontro no Shopping Curitiba, na Livraria Escultura, às 16 horas da tarde. 4 horas da tarde até às 6 da tarde eu vou estar lá no Shopping Curitiba, na Livraria Escultura, falando com todo mundo no lançamento do meu jogo Sem Desafios com o Seu Irmão. Vai lá você, leva os seus amigos, vamos tirar uma foto, vamos conversar, vamos se abraçar. A gente tem um encontro marcado, eu quero ver todo mundo lá, demorou? Galera de Curitiba, espero lá vocês, hein? Vai, Gabriel, eu quero que você faça passo a passo pra você aprender direitinho como é que monta, como é que mira, como é que coloca a bala, beleza? Beleza, aí está a arma, ela não tá armada, não tem bala nenhuma. Tem certeza? Absoluta, tá? Isso, pega ela. Agora, tem que apertar aqui, ó. Aperta nesse botãozinho aí pra ir pra frente e puxa, e puxa. Opa, tá um susto. Maravilha, isso aí.
Tá, tá vendo? Aqui estão os cartuchos, você precisa apertar um botãozinho aí, ó. Júlio. Isso. Oi. Aperta nesse outro, aqui, ó, de novo. E puxa o cartucho. É aí que você vai colocar as balas, certo? Uhum. Então você tem que pegar isso aqui, ó. Você vai colocar no buraquinho aí e apertar. Ops. Errado, hein? Não pode deixar cair bala. Acho que já foi, hein? Tá cheio já. Lembrando, galera. Lembrando, galera, que não é no real. Tá aqui, ó. Como vocês podem ver, tem ponteira laranja. Então sim, é pessoal. É uma arma de airsoft. Mas de qualquer forma, não faça isso em casa sem autorização dos seus pais e sem acompanhamento também de um adulto. A gente tá fazendo isso só porque a minha mãe deixou e porque eu estou olhando o Gabriel fazer tudo certinho, ensinando, beleza? O que serve isso aqui? Nós dei pra dar cheirinho, eu acho. Beleza, vamos aí. Coloca o cartucho lá dentro. Sim. Não, é do outro lado, eu acho. Isso. Aí, fecha. Beleza? Agora, vamos lá embaixo. Beleza, Gabriel. Já estamos aqui fora e eu preparei pra você aqui um alvo, tá vendo? É pra você acertar aqui, ó, nessa garrafinha de detergente. Eu vou primeiro fazer uma demonstração pra você, só pra você entender. Pera, mais ou menos. Calma aí, deixa eu fazer primeiro, vai. Vai. Ó, presta atenção, ó. Virou, certo? Tem que fazer forte. Nossa. Acertei de primeira, sua vez. Vai, tem que fazer com muita força, ó. Não faz assim, não, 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 tá errado. Volta. Eu não consigo. Não pode. Não consigo. Mais, forte, até atrás. Não consigo, não consigo. Vai, segura então que eu puxo. Segura forte. Acho que tenta tirar pra ver. Não vai, não consigo. Não? Vai, eu faço pra você então. Vai, Gabriel, mirou. Atirou, quero ver, hein. Não tá saindo tiro? Ah, tá travado. Foi. Não, tá saindo? Não é possível, sempre na sua vez não sai, velho. Não. Não tá saindo? Não. Tá, deixa eu ver. Vai, Gabriel. Mirou, atirou, hein? Agora tá tudo certo. Errou! Muito forte, até o final. Não dá. Não consegue? Não, é muito forte pra mim. Tá, bora, Gabriel. Confio, hein? Meu objetivo é acertar aqui. É, tem que acertar. Hã? Dei minha vez. Pode ir. Não vai. Não dá, então tá travado. Vai. Cara, você tem muito azar, velho. Nunca dá. Tenta. Gente, eu parei de gravar, mas o Gabriel acertou uma, velho. Eu fui ajudar, é que, tipo, é muito pesado pra apertar no gatilho. Aí eu fui ajudar, ele apertei e a gente acertou, tipo, tudo na louca, entendeu? Agora eu entendi por que o Gabriel não tá conseguindo, velho. Ele não tem força pra apertar o gatilho nem pra recarregar o cartucho, tá ligado? É, eu tô ligado que é pesado. Quer tentar lá atrás? Ah, não sei. Mas o que você quer? Como é que a gente vai... Você tem que aprender, velho. Você não falou que queria aprender? Eu falei, mas muito forte, entendeu? Eu não consigo apertar. Então eu tenho que comprar uma mais fraca pra você, tipo uma pistola. É, uma pistolinha. É, pode ser, então. Ah, uma boa ideia. Se a galera quiser, só deixar o like, então. É, a gente pode ir lá na loja de airsoft. 250 mil likes, você compra? Que isso, velho? Tá maluco? Cara, compro, duvido. Se chegar, eu compro. Duvido. Então vai, só bora. 250 mil likes. Meu Deus do céu. Mas calma aí, velho. Calma aí, o vídeo acabou de começar. A gente tem que fazer um monte de coisa ainda. Eu quero te ensinar a como você deve se tratar em um campo de airsoft ou em um campo de paintball. Vai lá, coloca um chinelo. E volta aqui que eu vou te ensinar várias táticas, beleza? Então tá, Gabriel, pra gente ir em um stand de tiro ou ir brincar de paintball ou airsoft, você precisa saber algumas coisas pra não tomar tiro. Primeiramente, isso aqui se chama árvore, madeira. E é atrás dessa árvore, sério, que você normalmente, cara, se esconde. Nossa, eu pensava que era um avião. Então tá, vamos brincar de passar de árvore em árvore se protegendo, beleza? Mãos, isso, ó, por exemplo, tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui, o que você vai fazer? Não, beleza. Não aperta o gatilho, tá? Se você quiser mudar e mirar pro outro lado, o que você tem que fazer? Mirar pra cá. Isso, boa, garoto. Girando, isso mesmo, aí mira em mim. Só que eu quero que você mire desse outro lado aqui agora. Boa, cara. Isso, mas, ó, eu quero dizer mirar aqui, ó. Tipo, você tá mirando pra mim aqui, quero que você mire pra mim do outro lado. Não. De lá pra cá. De lá pra cá. Não, aqui, ó, Gabriel. Você tá mirando pra mim aqui, certo? Hã? Quero que você mire no mesmo... Pra mim, só que por aqui agora. Você vem aqui desse lado, entendeu? Isso, gira, exatamente. Assim você pode, cara, pegar muita kill no paintball e no airsoft. Então tá, outra coisa. Quando você estiver agachado, agacha aí. Ou de joelho, mirando. Isso, mirando, certo? Como é que você faz se você quiser virar pro outro lado?
Isso, tem que cair no apoio do joelho, exatamente. Boa, mano, que isso? Você já viu alguma aula, alguma coisa? Ah, eu já vi vídeo do Airsoft. Vai, Gabriel, confio, hein, mano. Mirou e atirou. Errou. Boa, moleque! Headshot, velho. Isso aí, mandou muito. Será que furou? 200 de dano com uma pampada na cabeça, né? É. Essa daí é igual a pump nova. Nossa, verdade. Nossa, eu inclusive posso colocar de cenário pra fazer minhas lives. Caso você não saiba, eu faço live de Fortnite todos os dias lá na StreamCraft, velho. Então me segue, o link tá aqui embaixo. Eu jogo, converso com vocês, a gente faz muita coisa legal. Se vocês quiserem, eu posso levar o Gabriel mais uma vez naquela loja de pistola, de arma, e comprar pra ele uma pistolinha pra ensinar. Ah, você não foi junto, né? Mas comenta aqui embaixo se vocês querem isso. E lembrando que não faz isso sem autorização dos seus pais. Se você é criança, precisa de um acompanhamento de algum adulto, beleza? Tamo junto! Junto, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final, velho. Quem gostou, é claro, explode esse vídeo de like. Não se esquece de se inscrever no canal, porque é vídeo novo todo dia, 2 vídeos por dia. Eu vejo vocês amanhã. Me segue lá no Instagram que tá rolando sorteio de um computador gamer. E também não perde o encontro de inscritos sábado agora. Demorou? Tamo junto, valeu, falou e tchau! Não deu certo.